Parece ruído, mas é água. Parece uma peste sobrevoando a vida, mas é água. O teatro sabe disso. O teatro, na verdade, agora repousa no futuro e recebe o presente das reinvenções. Ele ama brincar de não ser teatro e adora as telas também. O teatro é o lugar em que ele mesmo acontece. Entende? O teatro é o lugar em que ele mesmo acontece. O que o faz indestrutível, interminável, uma história longa com origem e sem fim. Assim como você, assim como eu. Entende? Nós somos onde nós mesmos acontecemos. Por isso não temos fim. E transmutamos parecendo guerra. Mas é cura. É cura.